Lampião morreu em Minas Gerais, na fazenda São Francisco, muitos anos depois. Ele morreu em 63, mês de julho. Na fazenda, nas cabeças que estavam penduradas no caminhão, eu vi. Aquelas cabeças, eu olhei para ver se encontrava de Lampião. Não encontrei. Aí procurei um rapaz que estava colocando se a cabeça do Lampião estava naquele meio. Está aí no meio. Tá aí no... Só foi dizer isso. Está aí no meio. O senhor ficou desconfiado? Aí eu voltei a procurar, mas não vi. Eu olhei e fiquei calado, não disse nada. Não tinha quem falar, não disse nada. Era eu e um sargento, Sargento Gabriel. Ele não tinha com quem falar. O cara que estava colocando estava calado, também não falava com ninguém. É uma coisa toda sem graça. Mas a história comprou a ideia. Foi, a data oficial. A história saiu. Ele não morreu lá, naquele bando não. O cara que mandou foi o coronel João Bezerra de Alagoas. Esse era o chefe lá. E a história só foi dele. Procurei o cara que estava colocando. Ele falou de banda assim. Não. Tá aí. Foi o que ele disse. Tá aí. O senhor disse o quê? Perguntou, qual é a cabeça do Lampião? Aí ele disse, não, eu digo, aí eu falei, ô moço, e a cabeça do Lampião tá nesse meio? Tá aí, foi o que ele disse. E eu olhei para todo mundo, quando olhei para outro, não peguei nada. Olhei e não vi nada. Fui pro outro lado do caminhão, não vi nada. Não, aqui não. Aí, também ele, o cara, não falou mais nada. O senhor disse a ele não que não estava aqui? Disse a ele. Aqui não está não. Ele também ficou calado, não disse nada. Eu conheci Lampião, eu era menino. Foi? Eu conheci. E onde isso aí? Conheceu onde? E lá em casa. Tomou café lá em casa muitas vezes. Chamava a mãe e comadre. Mas tem um cafezinho? Tem. Um cafezinho, saiu embora. Sozinho, ele sozinho. O senhor sabia quem ele era? Sabia. O Álvaro era o cangaço, não Lampião. Lampião era muito difícil cantar, andar. Ele andava só. Ele andava com um companheiro. Ele tinha o companheiro dele. Justamente quando ele saiu do bando, que atravessou o rio, atravessou de canoa. E do outro lado pegou um cavalo e foi-se embora. E dessa vez foi bater em Minas Gerais. Ele já tinha a fazenda dele lá. É. Foi bater lá. E junto com o cangaceiro que ele gostava dele. Chamava-se Inocenso. Ele. Era o homem de confiança. Era de confiança dele. O bando deles era muito difícil passar. Eles andavam muito escondidos. Andavam no mato também. Às vezes eles se encontravam no mato. Era uma coisa casual. Não era coisa chamada pegar e se encontrar, não. Se encontrasse de longe, se avistava. E de lá mesmo desaparecia. Sim, estou entendendo. É. Mas vocês não corriam atrás deles, não? Não.
quando via, fazia o quê? Fingia que não tinha visto. É? É isso. Não era interessante entrar em conflito, era? Não. E como é que o senhor ficou sabendo que Lampião tinha um morrido? Amigo dele, de Lampião. Era amigo mesmo. Era um senhor de porção. Era conhecido dele. Tinha trabalhado com ele, com Lampião. Tava, e quando ele morreu... Ele, nessa morte aí de 31? Ele estava lá, esse era um velho já. Ele estava lá, vivia com ele. Aí sabia que eu gostava de Lampião, aí foi, me disse. Passou em Pesqueira, eu estava até engraxando o sapato. Ele chegou e falou: sabe de onde eu venho? Não. Eu venho de Minas Gerais. Eu venho do enterro de Lampião. O quê? Lampião morreu. Morreu.